Olá, tudo bem? Eu sou o William Silva, hoje trazendo aqui o tutorial da música Jesus Meu Guia É, do Raiz Coral, ok? Esse foi um dos primeiros tutoriais que eu fiz aqui no canal, muitos e muitos e muitos anos atrás, e eu decidi refazê-lo, né? Sempre vejo pessoas comentando esse vídeo, então por que não trazer um tutorial um pouquinho mais atualizado, né? Bom, antes da gente ir pro tutorial, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho para receber as notificações e se você quiser se tornar meu aluno, o link está na descrição do vídeo. Você vai estudar comigo e ter um suporte diretamente comigo, ok? Bom, vamos lá. Introdução dessa música. Tem bastante acorde, tá? Se prepare. Lá menor com nona. Ré menor com sétima, nona e décima primeira. Normalmente a gente escreve menor 11, tá? Então vai ver aí, Ré menor 11, né? Que ele tem sétima, nona e décima primeira, tá? Desse jeito. Fá com baixo em Sol. Fá aumentado com baixo em Sol. Fá com sexta com baixo em Sol. Dó com quarta. Dó. Fá. Dó com Mi. Agora vem aqui mais um Ré menor com décima primeira, só que assim agora. Ok? E um Si meio diminuto que a gente vai fazer ele aqui, tá? Ó. Por último, Mi com sétima, quinta aumentada e nona aumentada, ou Mi alterado, né? Ok? Basicamente a música trabalha em cima dessa sequência, tá? A introdução é o seguinte, ó. Tocou o Lá menor com nona, tá? Aí entra aqui o chord melody, né? Que inclusive é uma técnica que tem lá no curso, né? Ó. Viu? De novo, ó, faz o Lá menor. Beleza? De novo. Agora Ré menor com décima primeira. Ok, eu vou voltar e vou fazer junto, ó. Ou aqui, né? Ou aqui, ó. Tá? Ré menor com décima primeira. Aí você vai fazer essa queda, ó. Tá vendo, ó? De novo, ó. Ok. Dó com quarta. Ah, esqueci de falar, né? Que fez o pam, pam. Isso aqui é o Fá com baixo em Sol. Aí faz Fá aumentado com baixo em Sol. Fá com sexta com baixo em Sol. Agora foi completo. Dó com quarta, Dó, Fá, é esse lick, ó. Esse lick, inclusive, também tá no curso, tá, ó. Beleza? Então, essa parte, né? Chord melody do Fá aqui, ó. Aí vai pro Dó com Mi, ó. Aí vem aqui, ó. É um Ré menor, tá? Com décima primeira. Ou você pode chamar de Dó com Ré também, que vai dar praticamente o mesmo som, tá? Então, ó, de novo, ó. É, vamos pegar da caída pro Fá com Sol, tá? Ó. Né? Ré menor com décima primeira.
vai fazer essa frase aqui, ó. Cai no si meio diminuto. Desse jeito, tá? Aí faz, ó. De novo, ó. Ok? E cai aqui, ó. Tanto faz, tá? Então, ó. Aí começa a música, tá? Vou fazer a introdução bem devagarzinho, tá? Pra você ir vendo, ó. Fez isso, entra cantando. Jesus, Lá menor. Meu guia é Ré menor com décima primeira. Fá com Sol. Amigo, tá vendo? Ó, Fá aumentado com Sol. Fá com sexta com Sol. Então. Amigo e protetor. Aí aqui quando tá cantando, entra um Dó com Mi, né? Ele é, tá? Dó com Mi, ele é Fá, o Dó com Mi, meu bom pastor, bom, tá aqui, ó. Bom pastor, e quando eu sentir, beleza? Temor, Mi, nele com Ré com Fá sustenido, Mi com Sol sustenido, Lá menor com nono, tá? Então, nele confiarei. Aí volta. Jesus, meu guia é. Pode ser aqui, né? Então, tá? É, na música, a primeira parte, o piano vem fazendo a ideia da introdução junto com a voz, tá? Não é obrigatório, você pode vir só aqui, ó. Jesus, meu guia é amigo e protetor, ele é o meu bom pastor e até aqui, tá? O que que acontece? Durante o desenvolvimento da música, uma voz canta por cima da outra. Então, quando faz confiarei, o coral entra. Jesus, meu guia é. E o solista faz nele confiarei. Amigo e protetor, ele é. Então, assim, a base, ela se mantém, tá? O que vai mudar é o que está sendo cantado em cima, entendeu? Então, vamos lá. Tem uma parte, deixa eu me alembrar aqui. Na hora que entra o nele confiarei. Nele confiarei. Era. Achei o dedilhado, é isso aqui. Não deu para pegar todos os detalhes, porque o piano é muito trabalhado, tá? Então, fica aqui, ó. Nele confiarei. Nele confiarei.
Dó com sétima maior aqui, ó. Que fica bonito, né? Então vamos dar uma olhada, tá? Pra pegar essa parte, né? É fraco som, mas essa parte, tá? Então ele faz, ó. Vamos lá. Fez toda a parte de Jesus meu guia é, né? Deixa eu ver onde que eu vou entrar. E quando eu senti temor nele confiarei. Caiu no Lá menor. Vai fazer esse dedilhado, ó. Lá, Si, Dó, Mi. Caiu aqui, ó. No Ré menor com décima primeira. Nele com... Tá vendo? Nele confiarei. Cai no Sol. Agora vem aquela frase, ó. E cai nessa abertura do Dó com sétima maior, tá? Pra ficar bonitinho. Esses pequenos detalhes que a gente faz é que faz lembrar o piano da música original, tá? Então vamos lá, ó. Nele confiarei. Nele confiarei. Fraco sou, mas Deus me dá seu poder, seu amor. Agora a gente vai pegar esses acordes aqui que dá uma mudancinha de nada, tá? Quando a gente fez o Nele Confiarei, Nele Confiarei. Beleza? Vai fazer a passagemzinha. Nele, Nele Confiarei. Fraco, tá vendo? Dó com sétima maior, né? Fraco sou, mas Deus. Fá, Dó com Mi, Mi. Aqui é Ré menor, tá? Me dá seu poder, Si meio diminuto, seu amor. Beleza? Aí, pausou, voltou tudo. Jesus, meu guia. Beleza? Amigo. E aí, vai ser só a repetição da música, tá? Ele é o meu bom pastor. E quando eu sentir temor, aí mesma ideia sempre. Nele confiarei. Nele confiarei. Tá vendo como é que ela é facinha? Fraco sou, mas Deus me dá seu poder, seu amor. Ok? Então, pega bem, tá? Ó, além da cifra tá aparecendo aí na tela, tem a cifra para baixar aqui, ok? Tá? Então, ó, só dá uma repassada nos acordes, tá? Ó. Então, ó, Lá menor com nona. Ré menor com décima primeira. Fá com baixinho Sol. Fá aumentado com baixinho Sol. Fá com sexta com baixinho Sol. Dó com quarta. Dó. Fá. Dó com Mi. Ré menor com décima primeira. Si meio diminuto. Mi com sétima. Nona aumentada, né? Tem quinta aumentada aqui também, tá? Entrou cantando. Jesus, meu guia é. Vamos acorde por acorde, ó. Amigo e protetor. Ele é o meu bom pastor. E quando eu sentir temor, Mi maior, nele com, tá vendo? Ré com Fá sustenido, Mi com Sol sustenido, confiarei, Lá menor, tá? Vai fazer a frase, Ré menor com décima primeira, nele com, confiarei, Sol, Dó com sétima maior, fraco sou,
mais Deus, Fá. Toca um Mi, Mi. Dá, Ré menor. Seu poder, Si meio diminuto, ou Si menor com sétima e quinta bemol, né? Seu amor. Esse acorde, ele é pra terminar, tá? Seu amor. Se for ficar voltando nele, confiarei, você faz Mi, entendeu? Me dá seu poder, seu amor. Se for voltar, eu caio no Mi. Nele confiarei. Pegou? Se eu for terminar, eu caio nesse. Ok? Gente, não é uma música difícil, tá? Ela tem bastante acorde. Algumas pessoas vão ter dificuldade, mas uma vez que você pegou, fica fácil de tocar, ok? Tá bom? Bom, espero que tenha ajudado esse tutorial, tá? E fica o meu convite para você se tornar meu aluno. Link na descrição do vídeo, tá bom? Link de todos os meus cursos estão aí. O link desse piano que eu estou usando tá aí na descrição, tá? O Classic Pianos. Exatamente, se só uma livraria para contact, tá aí na descrição também, ok? Espero vocês no próximo vídeo, fiquem com Deus, hein? Tchau!